coisa, rapaz. Você é doido? Mas é gostoso, hein? Gostoso, velho. E aí, dono? Tá bom o negócio aí? Turbão. A perna, como é que tá? A perna tá bambiando ali. Você não tá dirigindo. Tá satisfeito? Tá montado o bicho, hein? E aí, chefe, dá uma partida lá pra nós. Beleza. Galera, nós colocamos o carburador, o Milton fez sistema de ignição, fez a parte elétrica aqui, tá? Essa parte tá superada. Parte de mangueiras de combustível. A gente tá colocando umas mangueiras novas aqui. Essa mangueira, vocês podem ver que tá trincada, tá? Só que nós temos um problema. Quem fez o serviço aqui dificultou pra gente, tá? Essa mangueira foi passada por dentro do carro, por baixo do carpete, do lado do túnel, saindo cheio de durepox nos negócios ali, e já não é parte da gente mais. Aqui a gente, a única opção que tem seria fazer uma linha externa, como a gente faria em outros carros, do jeito que foi feito aqui. Depois vou orientar o jovem. Esse aqui é o primeiro funcionamento do carro, certo? Ainda tá sem turbina, tá? Deixa eu ligar lá. Sem a mufla, né? Tá sem a mufla? Tá sem a turbina. Que a mufla ali não tá dando pressão nenhuma. Sem pressão, né? Tá? Então tá desligado. Basicamente tudo aí, ele está trabalhando aqui como se fosse um motor aspirado normal, só a única coisa que tem é a turbina fazendo barulhinho aí, tá? Outra coisa que a gente está aqui também, que agora a gente vai partir para esse lado, a gente vai sacar o distribuidor para ajustar o distribuidor. Aqui foi feito um serviço aqui, onde o carro está trabalhando com inicial de 29,5 graus, tá? E tá frouxo, não tá bacana não. Foi feito de uma forma o distribuidor ali, que ele está com 29,5 de saída e simplesmente se perde no meio do caminho, chama o urubu de meu louro e por aí vai, entendeu? Então agora a gente vai sacar o distribuidor, vamos conferir aqui e daqui a pouco a gente está de volta. Valeu, caiu o meninão aí, ó. Belezura? Bom, aqui embaixo está faltando a tampinha, tá? Aqui não tem essa tampinha, infelizmente. Depois eu vou ter que passar uma fita aqui, que aqui não pode entrar sujeira, poeira. Já pensou se tá rodando com a turbina cheia aqui, entra uma pedrinha aqui dentro? Que lindo que não acontece, né? Aqui, pelo que eu vi aqui, fizeram um travamento meio estranho aqui, tá com uma folga, tá? Eu vou dar uma desmontada, dar uma limpada geral e fazer a correção aqui do distribuidor. Daqui a pouquinho tá no jeito pra vocês, tá? Mostra aí a parte de cima, chefe. Ah, aqui o Milton já tinha dado um grauzinho no rotor, né? O Milton já tinha preparado o rotor aqui pra gente funcionar e tal. A mesa que a bobina impulsora. Tá bem fora. Você vê que as regulagens da bobina impulsora estão super fora. Beleza, galera? É isso aí. Beleza, galera. Muita sujeira. Aí. Aqui a aranha tá rodando, tá? A aranha tá sendo fora de posição. Essa parte do miolo aqui, já até deram umas pancadas aqui, tá rodando. Depois eu vou ver o que eu faço, tá? Vamos fazer a limpeza. Aqui entortaram tudo por dentro, né? Famosa entortadinha. Vamos limpar tudo e daqui a pouquinho tô com o bichão montado. 2000 anos depois. Bom, galerinha, vamos lá, ó. Distribuidorzinho do Voyagevski, né? O avanço é mais para enfeite. Ele vai segurar a mesa, tá? Bobina impulsora, rotor, as mesas aqui, né? Agora tudo banhadinhas. E vamos ajustar aqui também a pecinha bonitinha.
E é isso. Vamos montar essa bagaça aqui. Vai dar uma melhoradinha boa, né? Pra quem viu aí como é que tava. Dá uma melhorada top das galáxias. Isso aí, já voltamos. Bom, galera. Fitinha isolante aqui pra não entrar terra. Tudo certinho. Tudo bonitinho. Agora eu vou voltar pro Voyajão. Daqui a pouquinho a gente tá de volta. É, se liga na fogueta, molecada. Bom, isso aqui não tô pra falar da fogueta aqui hoje. Vamos continuar o Voyajão. Voyajão, só. Esse delírio pra vocês, coisa linda. 69. Um número delicioso. Vamos lá. Aqui no. No Voyage, Voyage. Ai, tá colando. Aqui a gente tem o filtrinho, a bomba. Aqui tá a linha antiga, né? A linha original ainda. Aqui eu vou retirar essa linha e passar uma linha nova. Até o dosador, né? Até o regulador de pressão e passar por baixo. Que eu não tô muito afim de desmontar a carpete inteira do bicho, né? Então a gente vai passar por aqui bonitinho, com toda a segurança. E trocar essa linha que tá bem ressecada já. Aqui, ó. Aí não dá certo, né, Juvenal? Vamos substituir essa linha. E alegria. Vamos lá. Valeu. Vamos lá. Voltinha no Voyajão. O dono aqui. Com o dono do lado, né? Aí, ó. Depois que ficar quente, ele segura um pouco ainda quando pisa no motor. É, o servo freio tá furado. Então ele tá atrapalhando. A suspensão tá um pouquinho mais pesada agora, a traseira. É. Essa é bacana, ô Marcão. Anda que nem tiozão também. Tanto quanto tiozão, eu deixei o capô aberto. Deixa o capô aberto, então desce e fecha. É, vou virar aqui e fechar. Fechado, tá? Eu acho que não. Não. Né? Só virar aqui. Tem que olhar de lado e virar. Oh. Vai lá rapidão. Não, aqui vai abrir agora. Não, não tem problema, espera. Não. Abriu. Aqui, eu viro aqui já. Então, se confirmar se o bichão tá fechado, que eu acho que eu deixei aberto. Saudade do Santanão, velho. Ah, eu vou pôr o Santanão ano que vem pra andar, cara. Ah, tá segurando o freio agora. Vamos lá, agora é a vez do motor, né? Não, pode ir. Vez do dono. Não, pode tocar. Pode. Tranquilão não, mesmo, Dona? Tranquilão, pode. Você quer descobrir na pista mesmo? Vou pegar a pista lá, mais tranquilo. Só voltar aqui esse menino já. Vai, busão. Tinha que dar o test drive, né, galera? É. Já faltava. E o Mirto esqueceu de carregar a bateria da câmera e tá quase acabando. Eu tô fazendo um feedback aqui no celular também. Bastidores? É, um meio que bastidores da câmera aqui. Solta aí o visão, né? Você vai estar lindo. Vai virar. Você não quebra eu, né? Você. Metendo louco no vermelhão. Tá chamando o Uber, hein? Vamos ver, abrindo aqui vai ser a hora da pau. Perde a frente.
Você é doido? Mas é gostoso, hein? Gostoso, velho. E aí, dono? Tá bom? Ah, tem que ter um turbão. Tem que ter um turbão. Olha a perna, como é que tá? A perna é isso, não tá dirigindo. Você não tá dirigindo. Tá satisfeito? Vixe, eu vou falar o quê? Tem nem o que falar. Olha, olha, a mãozinha do Hang Loose aqui. Meu Deus do céu, Jesus Jeová Genésio. Eu tenho que ter um turbão, galera. Eu tenho que ter um turbão, não tem jeito, não tem outro. Ó, mas detalhe, agora você vai devagarzinho até na oficina. Sim, tiozão. Pra gente mostrar que o carro tá andando devagarzinho também. Ó, Adrianão, aí. Eu choro. Agora eu tô bonito. Agora eu tô bonito no turbão. Olha a mãozinha. 1.8. 1.8 turbão. Tô mal. Olha como que é alterar a lenta, só de segurar o... Vai de boinha agora, Merco. Só pra mostrar devagarzinho. Primeira, segunda, terceira devagarzinho. Tiozão, o turbo não é só na alta que tem que funcionar bem, ó. Segundinha. Terceira. Com três. É isso que eu quero mostrar. Isso que eu quero mostrar. Sem o pé na embreagem. Deixa ele dando lenta aí na esquina. Lentinho sossegado. Óbvio, o servo freio tá zoado, então a marcha lenta fica meio esquisita, mas olha lá. Alisou, Mirko, puxou o freio de mão, ficou perfeito. O que é importante, importante, não é só o carro correr. O carro tem que ser um carro de uso misto. Então tem que andar, tem que ter economia, tem que andar de boa, tem que correr. É pra isso que você quer, né, Marco? Com certeza, um carro dia a dia. É dia a dia. Carrinho de boa. Chamar pro vamos ver. É, exato, que nem o Mirko vai. O Mirko vai virar em terceira devagarzinho na subida agora ali pra você ver, ó. Você vai ver que ele vai virar em terceira devagarzinho ali, ó. Engabelando. Não, não vai nada. Ó, terceirinha. Pode ser até mais devagar se quiser. Terceirinha. Ó. Só com o pé relado. De boa, que nem um carro normal, tá vendo? Só com o pontinho do dedão relado, cara. Tá andando de boa, sossegadão. Chegou lenta. Sossegado. Bom demais. Cara, eu preciso de um turbão. Urgente. Tiozão totalmente. Ai, ai, quero ver você voltar daqui uns dias aqui, hein, cara. Que esse servo freio bonitão. Pode deixar. Semana que vem já tô. Mas ficou bruto, Marco. Rapaz, que dia, não vou vender mais não. Mas compensou então. Com certeza. É, aí bem... é bom. É, pelo menos uma felicidade no final de 2021, né? Tinha que ter, né, cara? Tinha que ter. Depois de tantos altos. Tanto apanhar, né, cara? Mas um presente bom no final do ano. Tá feio. Demais. Bacana. Nossa senhora. É a minha expectativa? Superou. Bom, galera, a bateria tá acabando. Eu queria conversar muito mais com o Marcão. Mas infelizmente a bateria tá miando de verdade. E o Mirko tá morrendo lá atrás. Ele tá lá tremendo, tá passando mal, o Marcão tá passando mal. Tem que acabar vendendo pra ó, ele. Ó, promessa, 2022, blusão vai voltar ativo. Beleza? Então é isso aí, até a próxima. Valeu, Marcão, tamo junto, tudo valeu, junto. Tchau, obrigado. Falou. É isso aí, galera. Tamo de Fuqueta hoje. E aí, chefe? Vocês estão bom? Rapaz, que tem e essa verde Fuqueta? Isso aqui, isso aqui é verde. Esse fusquinho, sabia? Veio lá do Acre, né? É. Não, o dono já mora aqui em Rio Preto faz uns tempinhos. Mas isso aqui era o terror do Acre, velho. Já é verde assim que ele enfiava nas árvores lá assim, ó, sumia. Entendeu? Entrava junto com os dinossauros lá. É, tirava pau com o Tiranossauro Rex esse carro aqui. Isso aqui é terrível. É o Velociraptor dos Fusca. É. O que tem nesse motor aqui, chefe? Esse aqui é do Bruno. Forte abraço aí pro Acre, viu, galera? Forte abraço aí pra todo galera do Acre. O Jefferson do Acre também. O Xuxa que já veio aqui na oficina. Em breve vai estar aqui também de novo. Trazer o Fuquetão dele pra nós. Bom, isso aqui é do Brunão. É, ele fez algumas alteraçãozinhas nesse motor aqui. Fez algumas melhorias, o motor a álcool, colocou um distribuidorzinho aí meio duvidoso, mas tudo bem. Tirou a bomba. Tirou a bomba de combustível, colocou elétrica.
Trocou as polias, alternador. O coletor meio esquisito. Fez um escapamento que sai meio metro pra fora do carro. Né? Deixa eu dar uma funcionadinha aqui. Pera aí, deixa eu funcionar o bicho lá. Vamos ver com o que. Vamos ver. Uma partidinha. Vamos lá. Ó, aqui já começa invocado o negócio, né? Ó. Eu não sei nem o que é esse negócio aqui. Que eu é, não era pra mexer, não. Aqui, ó. Tem problema. Nós põe pra baixo, acabou. Mas vamos lá. Se não é a bomba. Tirar os coletores aqui, que são coletores altos, tá? E a gente vai colocar coletores baixos. Para quê? O carro a álcool, ele precisa ter uma distância menor em relação ao cabeçote, ligando o carburador no cabeçote. Ele precisa ter um fluxo menor. Nossa, que fedozão de álcool, moço. Meu amor de Deus, acabou de ficar bêbado só de entrar no carro. Então vai ser trocado os coletores. Eu vou dar uma observada mais de perto nos carburadores aqui. Tu vai dar uma observadinha também no sistema de ignição. Vamos ver se a gente consegue fazer o Velociraptor. Fuscociraptor. Lá do Acre. Ficar andando bem e ficar com consuminho bom, sem feder tanto álcool, né? É isso. Vamos começar a meter a lenha no trem aqui, ó. A gente já sai arrancando tudo aqui, daqui a pouco a gente vai saber como é que tá geral. Isso aí, bora lá. Aquele review que todo mundo gosta, né, molecada? Aí, o reviewzinho. Escortão L. 1986, o último ano do MK3. Um detalhe para as rodinhas também, que eu achei que essas rodas só tinham saído no XR3. Inclusive o meu saiu com essas rodas também. Não, XR3 87, primeiro ano do MK4. Detalhe para os frisinhos também, né? Apesar do fato de ser L, ele vinha com os frisinhos bonitão aqui também, cromados. Forro de porta tá espetacular. Esse carro tá bem, digamos que tá quase imaculado esse carro. É, ó, painelzão também perfeito. Perfeitas condições. Funcionando ventiladoras, aletinhas aqui. Difusor de ar. Cinzeirinho. Aqui o painel dele é simples, né? Relativamente simples. Velocímetro. Tem a luz de advertência, né? Bem tranquilão. O relógio analógico. Sensor de temperatura e gasolina. O básico. Bacana, que deve ser injetor de partida fria, provavelmente. Afogador. Olha esse volantão, cara, eu acho bonito esse volantão, tem gente que não gosta. Olha o Miritão, que olho bonito, hein, molecada. Tá aí, ó, revisões tudo em dia, tudo bacaninha. É um carro extremamente bem cuidado. Ele tava me falando que esses bancos, ele não refez a tapeçaria, ele só lavou os bancos. Banquinhos lavados. É um carro bem confortável por dentro. Ó. A porta tá fechando bonitinho, bem alinhado. Um carro bem alinhadinho, ó. Vocês podem ver. Tá bem alinhado a lata do carro. E mesmo sendo L, já vinha com o desembaçador. Olha que bacana. Porta-mala grandão até, se for ver. Aí a visão interior do bichão. Lindo. Um carrinho que tá bem conservado. Pra ver que não é um carro que foi judiado ao longo de anos, né? Ai, a bundinha dele. Que show de bola, cara. É um carro digno de uma placa preta. É um carro de colecionador, galera. Bom, o motor vocês já
estão acostumados, né? Já viram CHTzão, podia ser um CHT Fórmula aí. Ia com 10 cavalinhos a mais, mas mesmo assim o bicho tá bem ignorante. Tá andando bastante o carro. E eu tenho certeza que o Nascimento tá felizão. Vai ficar bastante feliz com o desempenho do carro na rodovia. E é isso. Finalizando um vídeo com esses cortão maravilhindo pra vocês. Silvio Carburadores, restaurando seus sonhos.